Agora vamos falar com a cidade de Castilho. Alô, Castilho! Essa cidade aqui da nossa região que está unindo pessoas através da solidariedade. A ideia é juntar lacres e latas de alumínio e, através da venda desse material, ajudar pessoas que precisam. O projeto Lacre Solidário começou em fevereiro e deve atingir o seu objetivo até o fim do ano. Enquanto isso, Castilho inteira se desdobra para recolher os lacres. Legal essa história. Flávio Zani, conta aí pra gente. Este é o lacre de uma latinha de alumínio. Sozinho, assim, ele não representa muita coisa. Se juntarmos mais alguns, o resultado também não é interessante. Mas de um em um, a imagem vai ficando diferente. Em Castilho, uma campanha do Fundo Social de Solidariedade está arrecadando garrafas PET cheias desses lacres. E o objetivo é nobre. Para cada 140 garrafas PET, como essa daqui, ó, cheias de lacres, é possível comprar uma cadeira de rodas. A campanha, até agora, já arrecadou 90 garrafas. E a previsão é de que, até o fim do ano, a meta seja alcançada. Essa é a previsão do Pradinho. Foi ele quem levou a ideia para Castilho. A nossa meta é, pelo menos até o final do ano, conseguir pelo menos uma cadeira. A nossa primeira. E de muitas outras, se Deus quiser, vai vir. E se a ideia é arrecadar os lacres de alumínio, Dona Gessi virou um exemplo. A aposentada de 84 anos doou 6 garrafas cheias do material. Resultado da coleta que ela faz todos os dias pelas ruas da cidade, inclusive aos domingos, faça chuva ou faça sol. Esses lacres, toda noite eu saio de casa às 7h30, às 19h30 no caso, e 10 horas, 10h30 eu estou voltando para casa. Eu colho nos bares, nas lanchonetes, as latinhas, todo dia, de segunda a segunda. O senhor José, aos 82 anos, também virou doador de lacres. A Nice, filha dele, conta que o pai sempre juntou o material na certeza de que um dia seria útil. A oportunidade de ajudar veio com a campanha do Lacre Solidário. Ele junta já de muito tempo por conta assim, da latinha para vender, mas ele sempre retirou os lacres e falava assim, um dia isso aqui alguém vai precisar, mas não sabia o porquê, aonde que ia precisar. Quando surgiu a campanha, aí eu cheguei em casa, né, porque ele não sabe ler, eu falei assim, pai, ó, tá tendo isso, ele falou assim, ah, então eu tenho bastante, você pode levar? Eu falei, não, quem vai levar? O senhor. No caso, ele separou as garrafinhas, ele separou as tampinhas, né, as tampinhas para tampar essas garrafinhas. E contou também. Então, em cada garrafinha das pequenas, ele contou, ele fala, argolinhas. 200 argolinhas em cada garrafinha. Quantos lacres tem aqui dentro dessa garrafinha? Dessa aqui. Cabe 200? É. Bom, então o seu José continua colocando os lacres dentro da garrafinha. Cada garrafinha, como essa daqui, ó, cabem 200 lacres. E ele conseguiu 160 garrafinhas com 200 lacres, totalizando 32 mil lacres. É muita coisa. É muita persistência. Parabéns, seu José. É isso mesmo, 32 mil lacres. É esta a conta que o senhor José, mesmo com dificuldades, faz questão de dizer. E assim a quantidade de garrafas vai aumentando e a solidariedade também. Ajudas vai de todas as idades. Nós tivemos crianças aqui, deixando aqui no departamento de obras, até pessoas de certa uma idade elevada, avançada, que juntava lacres muitos anos e não tinha um destino final para isso. Só estava esperando a campanha, então com a campanha a pessoa veio e gostou da ideia. Tivemos várias doações nesse sentido. E além disso, tem espalhado pelo comércio? Como é que é? Espalhamos em lojas de conveniência, em bares. E a gente quer levar essa parte da campanha também, que é muito importante, para as escolas. Os alunos trabalhar nessa parte ambiental e humanitária, né? Vai estar ajudando alguma pessoa.
E daqui a pouco vamos ver como alguns estabelecimentos comerciais de Castilho ajudam na arrecadação dos lacres. Vamos conhecer o maior doador da cidade e ainda para onde vai a cadeira de rodas que será comprada quando a campanha atingir o seu objetivo. Bom, mas vamos botar nossa matéria de Castilho. Castilho começou no carnaval desse ano uma campanha de arrecadação de lacres e latinhas de alumínio. Mesmo com a mobilização dos moradores e estabelecimentos comerciais da cidade, a meta ainda está longe de ser alcançada. Faltam aproximadamente 50 garrafas PET cheias de lacres para que uma cadeira de rodas possa ser comprada. Vamos ver a matéria. A campanha do Lacre Solidário começou em fevereiro deste ano em Castilho. Em 6 meses foram arrecadadas 90 garrafas PET, cheias de lacres de latinhas de alumínio. Mas o objetivo ainda está longe de ser alcançado. Para comprar uma cadeira de rodas, são necessárias 140 garrafas PET cheias, como estas. Para ajudar, muitos moradores fazem doações. Dona Gessi e o senhor José são dois exemplos. Mesmo com mais de 80 anos de idade, os dois pegam latinhas e doam os lacres para a campanha. E agora, aqui eu trouxe hoje 6, infelizmente não tinha mais do que isso. Mas é bastante, porque é uma luta para pegar as latinhas todo dia. Eu pego 40, outro dia 30, outro dia 50. O dia que tem uma festa eu pego 200. Teve dia de eu pegar 600 latinhas até 2 horas da manhã. Eu levo para casa um saco cheio, volto lá para a festa, cato mais e torno voltar para casa até terminar a festa. Eu junto todo dia e eu fico rezando para ter festa, para poder catar latinha. Porque serve para mim vender as latinhas e trazer os lacres aqui para doar para o hospital. Já o Valdemir trabalha com materiais recicláveis. Na casa dele existe um saco com 3 quilos do material que vai ser doado. Mas ele já fez a maior doação da campanha, com 25 quilos de lacres. Agora, a respeito dos lacrezinhos, você já tirava os lacres das latinhas ou não? Não, o pessoal me procurou, né? O pessoal da prefeitura, e eu comecei a tirar para doar para eles. Parece que você é o maior doador da cidade. 25 quilos? 25 quilos doado já e estamos na luta, juntando mais. Como é que você se sente sendo o maior doador da cidade e o seu trabalho podendo ajudar as pessoas? É bom demais, né? Gratificante a gente poder doar e pensar no próximo também, né? E vamos lutando aí, juntando mais. As garrafas também estão em estabelecimentos comerciais. Visitamos um deles, este mercado, onde a garrafa fica em um dos caixas. A todo momento, os lacres são depositados e a meta vai ficando mais próxima de ser atingida. O pessoal traz de casa e o pessoal que toma aí na frente também vai tirando o lacre e colocando dentro da garrafa. O pessoal tem trazido? Tem trazido bastante. Pra gente conseguir comprar a cadeira? Sim. Essa aqui não é a primeira garrafa? Não, não é a primeira garrafa. Já doamos outras garrafas lá no Fundo Social. Já tem lá. Assim que vai enchendo, a gente vai mandando para lá. Se depender de tanta ajuda, o objetivo de conseguir as 140 garrafas até o fim do ano vai ser atingido bem antes disso. As garrafas serão vendidas para uma empresa que reutiliza o alumínio dos lacres, que é considerado um produto nobre. Tem uma empresa na região que até 120 ela pega, seria uma cadeira infantil. E mais ou menos uma média de 140 seria uma cadeira adulto. Então tem empresas da região, empresa de Marília, ela tem um contato, entra em contato com ela, ela pode receber essas garrafas PETs com lacres. E esses lacres, você sabe o que é feito com eles? Esses lacres, eles são derretidos, né? É processo de fundição, derretidos. E eles reutilizam o alumínio. Então tem um processo ambiental de reutilização desse alumínio que ia para o lixo. O valor pago pela empresa vai se transformar em uma cadeira de rodas, que já tem destino certo. É o que conta a chefe da Secretaria de Saúde de Castilho. E assim que a gente conseguir essa cadeira de rodas, ela já tem um destino, que é o nosso asilo aqui de Castilho. E porque o asilo sempre precisa, né? Sim, sempre precisa. Para suprir a demanda deles é bem difícil. Então, assim, eles estão sempre necessitando de cadeiras de roda, né? Então, nós já temos destino para essa cadeira, é o asilo. Não importa de onde vem a ajuda, seja da simpática Dona Gessi, do incansável senhor João,
do obstinado Valdemir ou de qualquer outro morador que faz doações menores, mas não menos importantes. Talvez fosse mais fácil e rápido arrecadar dinheiro para comprar a cadeira, mas se fosse assim, não teria unido tantas pessoas dispostas a ajudar. Porque por um lacrinho que seja, a pessoa traz aqui pra gente, é muito gratificante, porque ela sabe que a campanha é muito séria e tem um objetivo, que é ajudar uma pessoa. Não precisa ajudar uma pessoa que você conhece, você vai ajudar uma pessoa estranha, mas essa ajuda é muito importante. Então a gente conta com o apoio da população, que está continuando com a campanha e colaborando com a administração nessa campanha.